Fala, seus mal acabados, bom com vocês? Hoje vamos fazer aquela parte 2 que vocês me pediram, né? Eu prometi fazer se vocês concordassem. Das melhores motos do Brasil, na minha opinião. E eu quero agradecer, muito obrigado a todos vocês, muito obrigado pela audiência lá no primeiro vídeo. Essa é a parte 2. Muito obrigado por comentarem, por pedirem a parte 2, por deixarem a lista de vocês. E novamente agora, no início do vídeo, eu peço que cada um deixe a sua lista, porque essa é a minha lista, é a pessoal, né? Minha pessoal. Então vale muito a pena que você, que está me assistindo, deixe a sua lista, deixa no comentário. Porque algumas motos que vocês falaram, eu estou tomando como base para essa próxima lista. E já digo logo para vocês, vai ter mais uma lista, várias listas, né? Porque vem mais um lembrete aqui que eu preciso deixar claro para vocês. O Brasil, ele tá num momento muito bom quando se fala em modelos de motocicleta. A gente está com muito produto legal, muitos modelos bons. Claro que não existe moto perfeita, gente. Essa moto aqui, por exemplo, ela tem seus defeitos, suas características, não é perfeita. Eu comprei entendendo os defeitos e qualidades. Quando eu tomo a decisão de comprar uma moto, eu entendo, eu tenho essa ciência de que a montadora, ela tem suas deficiências, a moto tem seus pontos positivos e negativos. Então eu preciso deixar claro que tem muita moto legal. A gente está com um cardápio, digamos assim, né, um catálogo de motos de todas as marcas, muito bom. Diferente de anos atrás, que a gente tinha poucas motos e muita limitação. Hoje a gente tem moto de várias potências, várias categorias. Poxa, muitos estilos. Isso é bem legal. A gente ganha com isso. Então eu preciso deixar claro que essa é uma lista muito genérica. E uma lista que eu coloquei ela visando mais o foco das pessoas poderem acessar essas motocicletas, e elas sendo motos mais versáteis, tá? Mas não porque são melhores do que as outras por si só. Então, se a gente categorizar, a gente vai ver que tem muita moto legal. E é por isso que a partir deste vídeo, se vocês toparem, eu vou categorizar. Então aqui eu estou generalizando, né? Esses dois primeiros vídeos, a parte 1 e essa parte 2 agora, são motos bem genéricas e que eu estou tomando como base um critério de custo-benefício, acessibilidade. São motos mais em conta, são motos econômicas. E eu tirei algumas motos que, poxa, são muito boas e que tem um custo mais elevado de aquisição e de manutenção, mas são motos ótimas. Por isso que eu não citei aqui. Então não pensem, porque eu não citei algumas motos, que elas não são válidas ou porque eu não goste. E aí depois desse vídeo eu vou categorizar, tipo, motos até X potência, até X valor. E aí vocês podem também sugerir aí nos comentários. Coloca aí que tipo de categorização vocês querem saber. Motos crossover, trail, até X cilindrada, X potência, X valor. Coloca aí. Vocês vão me ajudando a montar essa categorização que eu vou fazer no decorrer de vários vídeos até o final do ano, tá? E eu conto com a ajuda de vocês. Deixa aí nos comentários. Além de vocês deixarem a lista, deixa também a categorização que vocês querem para as próximas motos que eu vou fazer nos próximos vídeos, tá? Semana que vem eu já faço mais um, de acordo com o pedido de vocês. Beleza? Quero muito a participação de vocês aí nos comentários. Vamos lá, vamos para a primeira... Primeiras duas motos. Eu vou colocar logo duas de vez nesse bolo. E dessa vez não será um top 5, será um top 7, quem sabe um top 8. Porque é muita moto legal, muita moto boa. E eu não podia deixar de fora pelo menos aí umas duas. Eu ia fazer um top 5, mas eu não podia deixar duas de fora. Então eu, talvez seja um top 7 ou top 8, vamos lá. Primeiras duas motos que eu quero recomendar para vocês, mas eu recomendo demais, porque são duas motos de custo-benefício excelente, além de que elas são versáteis e que
dão para trabalhar. Ou seja, dá para trabalhar com essas duas motos. E elas têm o mesmo motor. Lander 250 e a FZ25, antiga Fazer 250. Esse motor 250 já é um motor de 20 anos praticamente da Yamaha. Motor que já cansamos desse motor, né? Da mesma forma que nós já cansamos desse motor, a gente sabe que esse motor é um motor confiável, durável. A gente sabe que pode contar com ele. É aquele pãozinho quente. A gente sabe que não vai dar pau. É o certo melhor do que o duvidoso. Que eu sei que muitas pessoas acabam optando entre essas motos exatamente porque é o certo melhor do que o duvidoso. Lander 250, uma moto com maior custo de suspensão, mais alta, uma trail raiz mesmo. E a FZ25, uma moto de menor custo de suspensão, uma street ou naked, né? Ambas com 21 cavalos, ambas com excelente custo-benefício, valor bom de aquisição, foi melhor, hoje não tá tão bom assim. Lander aí na faixa dos 30 mil reais, FZ25 aí passando dos 25, 26 mil reais em algumas regiões. Talvez não, em São Paulo é mais barato, elas são mais baratas, mas quando a gente fala pro resto do Brasil não são. Mas ainda assim, são motos que eu recomendo constantemente, ambas. Recomendo muito para o público que quer trabalhar. Ou seja, quer fazer um deslocamento desse na rodovia, no meio, na região metropolitana, né? Fazer entrega entre cidades, né? Vale muito a pena, porque são motos que você consegue rodar na rodovia de forma segura. Ambas com ABS. A desvantagem da Lander é que tem ABS somente na roda dianteira. A FZ25 ABS nos dois canais, ambas duráveis, confiáveis. Inclusive para esse meio, essa região metropolitana, você que precisa fazer deslocamento na rodovia, você que precisa fazer entregas entre cidades intermunicipais, né? Entregas intermunicipais, essas duas motos são excelentes. São excelentes opções. São motos que têm um custo de manutenção muito favorável, além de uma potência adequada e segura para você que precisa fazer o seu trabalho. Então, Lander e FZ25 são duas motos que eu tenho recomendado com muita constância nas minhas lives, nos vídeos, para quem me manda mensagem pedindo alguma orientação. A Yamaha, ela consegue entregar um valor de manutenção muito legal para essas duas motos. Então são duas motos que eu recomendo demais, a FZ25 e a Lander 250. Infelizmente, no decorrer dos últimos 4 anos, a Yamaha diminuiu muito a qualidade dos plásticos dessas motos e a qualidade também de algumas peças, diminuindo aí o tempo de vida útil de algumas peças. Ou seja, reduz a obsolescência programada. E é bem proposital isso da Yamaha. Reduziu o custo, colocou aí alguns fornecedores com peças inferiores, ou os mesmos fornecedores com peças inferiores. Isso é uma coisa bem notória para quem já consumia essas motos lá antes de 2020 e quem compra agora. Percebe-se uma falta de critério da Yamaha com essas duas motos. Mas ainda assim, mesmo com todas as críticas que eu faço à Yamaha, são duas motos que eu recomendo demais. São motos confiáveis, é pãozinho quente. E aí uma serve para quem tem uma estatura maior e a outra para quem é mais baixo, né? Para quem não tem uma estatura adequada. São duas motos excelentes para uso urbano, são versáteis, e também para rodovia e para fazer entrega, porque o custo de manutenção é excelente. Então, Lander e FZ25, ou a antiga Fazer, né? São duas excelentes motocicletas. Eu vou falar de mais uma que talvez vocês fiquem surpresos aqui, que é a Tornado 300. E aí, gente, eu não vou colocar como critério o preço dela. Eu sei que a Honda colocou um preço absurdo para a Tornado 250. Ela não vale o preço pedido pela Honda, mas eu preciso deixar claro para vocês da qualidade dessa moto.
principalmente para a galera que mora no interior. Quem mora na roça, no interior, quer ter uma moto para pegar a rodovia de forma segura e até mesmo enfrentar os obstáculos, né, de uma estrada de chão, estrada de terra. Ou a Tornado é excelente, porque ela vai ter a força suficiente para você transpor um terreno acidentado no interior, na roça, e é uma trail puro sangue. Além de ser bela, né, a frente dela tem um gosto duvidoso, mas o conjunto dela ficou muito bonito e eu gostei desde o início da moto em si. Além disso, quem é do interior consegue pegar essa moto e rodar na rodovia. Ela tem 24.9.8 cavalos, né, quase 25 cavalos. Uma moto segura, com ABS nos dois canais, bem construída. A Honda mandou muito bem. E eu particularmente teria, tá, uma moto dessa. Já para o pessoal da cidade, das grandes metrópoles, ela já fica um pouco mais complicada, porque é uma moto bastante visada. E aí o seguro fica alto, enfim. Mas ainda assim tá valendo. Então, mais uma moto que eu super recomendo para vocês. E também dá para trabalhar, tá, gente? É uma moto que dá para trabalhar, mas pro pessoal das grandes metrópoles, das grandes cidades, fica mais complicado, porque o seguro da Tornado fica bem inviável, bem salgado. E aí perde-se o custo-benefício. Mas é uma moto muito confiável. Esse motor 300, que é derivado da CB250F, é um motor que eu já falei para vocês várias vezes. É um motor que já era confiável na CB250. A Honda, ela aumentou o volume, aumentou a potência, deixou a moto mais confiável, as partes baixas e altas mais bem lubrificadas. Essa moto, ela tá bem legal e eu coloco sim como uma das melhores do Brasil. Agora eu quero falar de duas motos que tem a mesma motorização e são do picolé de chuchu Yamaha, que eu recomendo demais para quem quer rodar na cidade e para trabalhadores. Ambas são street e que tem um ótimo custo-benefício, tanto para deslocamento, como eu falei, para trabalho. FZ15, que tem ABS e é linda, e a Factor 150. Factor 150 já é uma moto mais simples, freio UBS, que é o freio combinado, né? Aquele freio do arrasta para cima, do vai de base. Não recomendo esse freio, mas eu sei que para muitos brasileiros é o que tem para hoje, pelo fato da Factor ter um excelente custo-benefício. É uma moto do trabalhador brasileiro, é a moto que eu mais recomendo na categoria street para quem quer trabalhar. É uma moto com excelente custo-benefício, manutenção legal, com preço bom. Factor 150, na minha opinião, é uma das melhores motos para trabalhar. E a FZ15 também dá para trabalhar. Também tem a mesma vantagem da Factor em relação a custo de manutenção, porque elas compartilham do mesmo motor, com a vantagem de ter o freio ABS. Freio ABS de um canal, tá, na roda dianteira. E é uma moto mais cara, ou seja, ela acaba ficando mais salgada para o trabalhador, né? Mas ainda assim vale, tá, gente? Vale a pena pagar um pouco mais caro ou mais caro numa FZ15, porque vocês vão ter a segurança. E ABS salva vidas, galera. Então não economizem em relação à segurança. Sua vida não vale essa economia. E eu garanto a vocês, ABS faz a diferença, faz muita diferença no momento da frenagem, no momento de uma emergência. Então a FZ15 é uma excelente opção, até mesmo para você, trabalhador brasileiro. A Yamaha, ela consegue entregar um custo de manutenção muito bom para essas duas motos. Elas são confortáveis, são boas. A FZ15 é linda, na minha opinião. Então ela acaba entregando também beleza para você que quer trabalhar e no final de semana fazer o rolê, ter uma moto bonita, ter o prazer de ter uma moto bonita e não somente uma moto para trabalho. A FZ15 é legal. Mas a Factor também tem o seu valor como moto do trabalhador brasileiro. Tio Chico, você não vai indicar a Factor 125? Eu indico, gente, também. Ela tem praticamente a mesma mecânica, o que muda é a potência, o volume, né? A potência é a mesma mecânica. Só que, por que eu não indico tanto assim a
Factor 125, porque o custo-benefício acaba não sendo tão interessante para quem, por exemplo, precisa um pouco mais de potência. Então acabam comprando a Factor 125. Eu não estou dizendo que não é legal não, tá? Mas as pessoas acabam comprando a Factor 125 percebendo que ela é muito fraca, e aí migram para 150. Então eu já prefiro indicar logo a 150, beleza? Mas eu sei que para muitas pessoas fica apertado, né? O bolso aperta e eles optam, você acaba optando por uma 125, tá tudo certo, tá? As mesmas qualidades de uma 150, eu recomendo também para Factor 125, beleza? Então, Factor 125 ou Factor 150 e FZ15 são excelentes opções. Lembrando que esses motores duram mais de 200 mil quilômetros quando bem cuidados, quando a manutenção preventiva é feita. Você tomando todas as precauções, todos os cuidados, manutenção preventiva, o que não é muito difícil, tá, gente? Manutenção preventiva é coisa básica. Então, são duas motos que, se você souber cuidar, elas passam dos 200 mil quilômetros. E você sim pode fazer uso severo, pode trabalhar. São comprovadamente garantidas, são motos excelentes. E mesmo eu criticando a Yamaha pela sua inércia em modificar suas motos, trazer novidades, a gente sabe que a Yamaha, ela fabrica motores extremamente duráveis e confiáveis. E por isso que eu indico tanto as motos da Yamaha. Agora, a próxima da lista, pessoal, é uma moto que eu também indico bastante. Haujul DK160. Juntamente as duas, né? As duas próximas, juntamente com a DR-160, ambas da Haojiu, motos chinesas de excelente qualidade. E aí, quando eu falo Haojiu, eu não tenho nenhum receio de indicar para vocês quanto à durabilidade, qualidade, confiabilidade. Esse motor 160 já está há alguns anos no mercado. A Haojiu tem comprovado sua durabilidade nos últimos 7 anos, desde a primeira moto, né, a Haojiu Chopper Road 150. E eu digo para vocês que é uma excelente moto para trabalhar, também para se deslocar. As mesmas qualidades que eu citei da Factor 150 e da FZ15, eu também aplico para a linha 160 da Haojiu. Sendo que ela tem uma vantagem e desvantagens também. A vantagem é que nós temos aí uma moto que tem um acabamento dos controles, né, do comando, dos comandos. Os punhos são muito melhores. O acabamento da moto, plásticos, tudo da Haojiu é melhor do que da Yamaha e da Honda. Eu sei que vai ter gente que vai discordar de mim, mas eu sugiro que vocês, e convido-os a visitar uma concessionária Haojiu e olhar e atestar isso pessoalmente. Vocês vão compreender que os plásticos são melhores, o painel é melhor, é mais completo. As motos são melhores de fato em relação ao acabamento. Agora, o ponto negativo é que elas são freio CBS. Então são freios que eu não recomendo para vocês. Freios que não têm a mesma segurança de um freio ABS. Mas eu entendo também que muitos brasileiros acabam não conseguindo ter o valor para comprar uma moto com ABS, que no caso seria a FZ15, né? A Haojiu ainda, infelizmente, não implementou nessas motos o freio ABS. E eu acho, fica aqui uma sugestão, eu acho muito interessante para a própria Haojiu que colocasse o freio ABS nas duas. Mas pelo menos, se eles não querem colocar na DK160, pelo menos coloquem na DR. A DR ainda tem uma vantagem, gente, que tem suspensão invertida, roda de liga leve com pneu sem câmara, painel completo, painéis, os controles retroiluminados, ou seja, cada coisinha branca dessa, cada símbolo desse acende à noite, chave codificada. Então a moto, ela tem um valor agregado muito interessante e, sinceramente, vale muito mais a pena do que
uma FZ15 nesses aspectos. E aí digo, não vale pelo fato de não ter freio ABS. Mas se tiver um freio ABS no futuro, a DR-160 com certeza vai valer muito mais a pena do que um FZ15. Lembrando que essa moto ela tem 15 cavalos. É uma moto urbana, as duas são urbanas, né? Esse motor 160 e as motos têm um perfil urbano. Muita gente está trabalhando com essas motos, inclusive com a DR-160. A galera está trabalhando mesmo, tendo economia. Tem peça, tá, gente? Tem peça. Agora, quando se fala em peças de reposição mais complexas, tipo carenagem, bloco óptico, essas coisas, aí vocês vão ter que aguardar que a concessionária peça a JTZ. E aí pode levar 15, 30 dias. Mas peças de troca rápida, né? Pastilhas de freio, filtros, essas coisas que faz a troca, manutenção rápida em revisão, tem, tá? Isso aí eu sou tranquilo de dizer que toda a linha 150 e 160 da Haoju tem. Agora, quando vai para peça de acabamento, peças mais complexas de motor, aí realmente tem que aguardar e fazer o pedido aí, aguardar a concessionária solicitar a montadora. Isso acontece com todas, tá? Eu sei que Yamaha e Honda, elas têm muito mais facilidade de peças do que a Haoju, isso é um fato, tá? Mas quando se vê o preço que a Haoju está cobrando por essas motos, gente, a DR-160, que é anos-luz melhor do que uma Factor, uma FZ15, com exceção do ABS, ou das motos da Honda, da mesma categoria, ela custa em torno de R$4.000 mais barato, em alguns lugares. Então vale muito a pena. Então, DK-160, DR-160, sendo a DR-160 uma moto que está num patamar maior aí do que suas concorrentes, pelo fato, como eu disse, ter chave codificada, isso aí já é mais segurança. E todos os itens de segurança e conforto, com exceção do ABS, que ela não tem. E tem outro detalhe, tanto da DK quanto da DR, o preço do seguro, ambas têm preço de seguro muito mais em conta do que Yamaha e Honda, tá? É uma baita de uma vantagem, seguro mais barato, são motos menos visadas, principalmente para a turma aí de São Paulo, pessoal de São Paulo, Rio de Janeiro, essas motos são menos visadas. Então acaba sendo também um ponto muito interessante, um ponto válido para a linha Haoju. Que no último vídeo eu indiquei a NK-150, se vocês não esquecem disso, tá? Não esqueçam. Toda a linha Haoju eu acho massa. E aí eu destaco a DR-160 e a DK-160. Agora vamos para as duas últimas. Então a gente acaba fazendo aí um top 8. Rapaz, não dá para fazer top 7 não, tem que ser top 8, porque é muita moto boa, gente. Tem muita moto legal no mercado, como eu falei. Mas ó, antes de eu falar das duas últimas, que eu tenho certeza que vocês vão gostar, eu garanto, tá? Eu peço para você deixar o joinha agora. Deixa o joinha, gente, para me ajudar. Já deixa logo o like. Me ajuda bastante. Se você já gosta do meu conteúdo, me acompanha, quer sempre me apoiar, deixa o joinha. Verifique a sua inscrição, porque o YouTube ele tem tirado a inscrição de alguns de vocês, tá? Então dá uma verificada na inscrição. E por último, são dois pedidos que eu quero fazer. Primeiro, se você puder me apoiar financeiramente, torne-se um membro. Aperta esse botão seja membro e vocês vão me ajudar dando um chocolate por mês. É o preço de uma barra de chocolate, praticamente. Vocês vão estar me ajudando. Então torne-se membro. No final de cada vídeo, onde rolam as músicas do canal, as músicas que vocês gostam, tem o nome de cada membro do canal. Cada um que me apoia, cada um que eu tenho um carinho e uma gratidão profunda, o nome tá lá em gratidão, tá? Todos os vídeos do canal. E se você puder me ajudar mais ainda, torne-se um apoiador. Aí você vai lá no site apoia.se/Chico Sepúlveda. apoia.se/Chico Sepúlveda. O link está aqui na descrição. Você pode acompanhar esse link e também o link de apoio, de membro, tá tudo aqui na descrição, tá? Por último, eu quero pedir para você se tornar também meu seguidor lá no Instagram, @Chico Sepúlveda. Me acompanha lá.
tá? Tem promoções todos os dias dos meus patrocinadores, tem mais notícia lá. Eu posto muito mais no Instagram do que aqui no YouTube, tá bom? Então vai lá, acompanha. Sempre tem alguma promoção interessante para vocês. Vamos para as duas últimas motos. Duas últimas motos que eu acho que vocês vão gostar. E sem ordem de importância, lembrando, toda essa lista, gente, não tem, tipo, das primeiras que eu falei são as melhores, e essas últimas não são tão melhores do que as primeiras, não é isso. A questão é que todas são ótimas, eu não tô colocando por ordem de importância, beleza? Deixa eu sair desse inferno aqui. Você tá doido. Vamos lá para as duas últimas motos. Essas duas vocês vão gostar, tenho certeza que a maioria de vocês vai gostar sim, porque são duas motos que estão fazendo sucesso no Brasil. Ainda tem poucas concessionárias dessa marca que acabou de aportar no Brasil. Tem pouco mais de um ano e meio, mas já colocou fábrica, já mostrou para que veio, está com sede de crescer no Brasil, que é a Bajaj. Provavelmente vocês sabiam que eu não ia deixar de colocar. Inclusive vocês me cobraram muito no último vídeo: pô, tio Chico, você não botou a Dominar 400? Claro que eu vou colocar agora. Só que eu precisava ter mais motos para poder colocar no top 8, né? É muita moto boa que temos agora no Brasil, gente. E sim, Dominar 400, uma das melhores motos do mercado, tá no hall aí. E aí, sem categorizar nada, todas essas motos que eu tô falando, eu não tô categorizando, né? Eu tô colocando como as melhores do Brasil, sim. Dominar 400 e Dominar 250. Essas duas são matadoras, são motos incríveis pelo preço que a Bajaj colocou no mercado. A Dominar 250, recém-lançada, tem pouco mais de 2 meses de lançada, custando pouco mais de R$22 mil. E a Dominar 400 custando pouco mais de R$25 mil, R$25.500. Se não me engano, a Dominar 250 custando R$22.500, se não me engano. Mas, gente, a gente está falando de uma moto de 27 cavalos, completa, ABS nos dois canais. Uma moto que você consegue rodar na cidade, viajar, tem uma potência adequada, ABS nos dois canais, painel completo, linda, bem feita, bem acabada. A gente ainda tem algumas críticas à Bajaj em relação às duas, né? Em relação à montagem. Até agora a gente não viu nenhuma crítica sobre a Dominar 250, mas a Bajaj tem cometido ainda alguns pequenos erros de montagem que não são aceitáveis, mas eu entendo que é um processo, né? A Bajaj, ela vai melhorar. Eu recomendo que vocês comecem a comprar a Dominar 400 a partir do segundo semestre do ano que vem. Eu não estou recomendando agora. Ainda tem alguns erros de montagem. A Bajaj vai agora ter a própria... já está com a própria fábrica, própria montadora. E tudo leva tempo, gente. Então, para você não ter nenhuma dor de cabeça na montagem, espera um pouco mais. Espera até o final do primeiro semestre de 2025. Não é a questão da moto. Tanto que eu estou colocando a Dominar 400 como uma das melhores do Brasil. Mas eu peço para vocês, para terem um pouco mais de paciência, terem um pouco mais de tranquilidade se você quer comprar uma Dominar 400, porque a Bajaj, ela vai mandar bem na montagem, no controle de qualidade, cada vez mais. Essa é a minha dica, tá? Mas as duas são ótimas, tem bom acabamento. Eu particularmente gosto do acabamento das duas, recomendo. A Dominar 400 eu já testei, infelizmente ainda não testei a Dominar 250. E aí, vamos falar, falei da Dominar 250 com 27 cavalos, a Dominar 400 com 40 cavalos. Gente, uma moto de 40 cavalos custando R$ 25.500. Excelente isso. Se a gente tomar como base que a maioria das motos hoje dessa potência, elas estão acima dos R$ 30 mil, sendo que a Speed 400 da Triumph está na faixa dos R$ 30 mil e a Scrambler 400X está na faixa dos R$ 35 mil. E a Versys X300 da Kawasaki, que é excelente também, na faixa aí dos R$ 35, R$ 40 mil, a versão Tourer. Então, a Bajaj, ela tá praticamente aí dominando o mercado com essa moto,
fazendo um excelente custo-benefício. O custo de manutenção é bom. Eu já fiz um cálculo na live que você vai gastar em torno, na realidade eu sozinho não, vocês inscritos, teve um inscrito que me ajudou muito, que agora não me recordo o nome, mas eu mando um beijo. Tem um vídeo que eu fiz o corte, ele explicando a questão do custo. E em torno de R$1.400 por ano, você mantém uma Dominar 400. Gente, só a economia que você vai ter na aquisição da moto, ela chega a ser R$10.000 mais barata do que a sua concorrente, em média. Então imagina, R$10.000, você passa aí praticamente 3 anos pagando o seguro, dependendo do valor do seguro, tá gente? Dependendo da sua região, porque Dominar 400 em São Paulo é inviável, o seguro é bem caro. Mas em outras regiões você paga aí 3 anos de seguro, 3 anos de manutenção e ainda compra equipamento com R$10.000. E você ainda paga a manutenção, né? Como eu falei, você paga a manutenção e garantia, compra equipamento e ainda paga o seguro. Só para vocês entenderem o quão é vantajoso comprar essas motos da Bajaj, tá? Eu não tenho queixas em relação à construção, nada. Eu recomendo a minha queixa Bajaj em relação ao controle de qualidade. Essas motos não estão com a montagem boa nesse momento. Tudo muda, né, gente? Como eu falo, as empresas, elas evoluem. Eu quero crer que a Bajaj, ela só vai evoluir, só vai melhorar. E eu torço para que isso aconteça o quanto antes, para eu poder indicar tranquilamente as motos, sem receio, como eu faço, por exemplo, com a linha Haoju. Eu não tenho receio nenhum, porque eu sei da qualidade de montagem da JTZ em relação a Haoju. Beleza? Essas são as 8 motos que eu considero as 8 melhores do Brasil. E na primeira parte vocês viram as 5 ou 6 melhores do Brasil. Eu não me recordo, acho que foram 5, né? Melhores do Brasil. E eu quero muito que você deixe aí a sua lista, como eu falei. Deixa a sua lista das 8 melhores. E também deixa aí qual a categorização, qual a categoria que você quer que coloque aqui. Trail, crossover, trail crossover. É, motos até 300 cilindradas, até 400 cilindradas, até X mil reais. O que, que vocês querem? Motos de alta cilindrada? Motos naked? Motos speed? Big trail? O que vocês querem? Deixa aí, pode colocar, faz textão. Eu tô pedindo a ajuda de vocês para poder fazer esses vídeos. Vai ser uma série de vídeos, tá? E eu vou fazer aqui uma playlist chamada Top Motos, certo? E eu quero muita ajuda de vocês. Essa lista vai ser importante pra gente construir junto. E eu quero muito que vocês deem opinião, porque quando vocês dão opinião, fica mais fácil para eu poder também até entender o pensamento de vocês. Claro que todas essas motos, elas têm a minha opinião, tá? É o meu gosto, a minha opinião, é a minha visão de mercado. Mas eu entendo que vocês também têm a visão de vocês. Então deixa aí, a participação de vocês é muito válida também. Beleza? Um beijo grande, muito obrigado a todos vocês. Vou passar agora no posto, que vocês estão vendo aqui, ó, alerta aqui, ó. Combustível baixo. Vou ter que ir no posto agora. E se você for membro ou apoiador, muito obrigado. Teu nome vai aparecer aí agora, tá? No final. E se você quiser que seu nome apareça aqui no final de cada vídeo do canal, deixa aí o seu apoio. Vai lá no site apoia.se/ChicoSepúlveda ou vai lá e... Quer dizer, aperta esse botão, seja membro e me ajuda aí com uma barrinha de chocolate por mês, tá bom? Muito obrigado a todos vocês, um beijo grande, toca! As notícias sem vão, coração na mão, peço um pouco mais, mas antes de desligar, deixa eu te falar. Que tanta ansiedade, se nem sabe se dá pra comprar. O mundo gira tão depressa, respira fundo e lembre-se da regra de 3 passos pra não se lascar. Preciso da moto, como manter. Preciso dela agora. O manual do tio Chico pode te salvar. Põe os braços.
regras do manual do tio Chico pra não se lascar.